Tudo bem com vocês, pessoal? Hoje eu vim aqui gravar um vídeo, vai ser um vídeo muito especial, vai ser uma collab com a Gláucia Moura. Então, pessoal, vocês vão gostar bastante do canal da Gláucia, tá? Porque ela é uma querida, ela tem dois filhos, tem um gatinho, que se não me engano o nome dele é Pipoca, ele é muito fofo, toda hora tá passeando por lá. Gente, a casa dela é bem grandona, tem uma área, uma delícia lá fora. Ela acabou, gente, de fazer a mudança lá do jardim dela, né, no quintal. Vocês vão gostar bastante de ver, tá? Porque tem uma fonte lá que eu fiquei apaixonada, gente, coisa mais linda. Eles acabaram de colocar grama, então ficou bem gostoso, sabe? E eu tenho certeza que vocês vão gostar, gente. Ela ama planta, tem bastante planta na garagem lá, coisinha mais fofa. Então, terminando o meu vídeo aqui, gente, vocês correm lá, tá? Não esquece de se inscrever lá no canal dela, gente. Coloca a hashtag Vim Pela Lessa, eu vou ficar muito, muito feliz. E escreve aqui depois um comentário pra mim se vocês gostaram ou não, porque eu tenho certeza que vocês vão amar. E hoje a gente vai fazer um vídeo, gente, de rotina. A gente vai fazer umas mudanças aqui na nossa parte ali, perto da escada, tá? A gente vai tirar aquele balcãozinho que tem ali, vou mostrar tudo pra vocês. E vai, porque meu marido vai trazer, provavelmente na sexta-feira, a cristaleira. Não vai estar nesse vídeo, vai estar no vídeo de segunda-feira, que a gente vai montar na sexta-feira e vai gravar pra vocês. Então, a gente vai colocar a cristaleira nova ali, deixar tudo bonitinho, colocar minhas louças ali, arrumar. Ai, gente, não vejo a hora. Então, mas nesse vídeo de hoje, a gente vai dar uma arrumada ali, limpar aqui a varanda, vamos colocar o armário que tá lá aqui. A gente vai ver onde é que vai ficar, né? Porque é tipo um balcãozinho, sabe? Então, a gente vai ver onde fica melhor aqui e vai mostrando tudo pra vocês que for acontecendo, né? Então, gente, hoje eu já fui lá no salão, já fiz as minhas unhas, ó. Acordei cedo, gente, já fiz minhas unhas lá, ficou bem bonita. A Daisy é top, gente, ela é muito caprichosa, super indico ela. E então, daí eu fiz já a manutenção, porque eu tinha quebrado uma unha, gente, tava no vivo, nossa, doeu pra caramba. É bem difícil pra quebrar essas unhas, tá? A minha unha é encapsulada, porque muita gente pergunta se é de fibra ou é de vidro, então é encapsulada. E é bem firme, só que não é grossona, tá, gente? Ela faz muito bem feito, parece natural. Você nem diz que é, não é a minha unha. É a minha unha porque eu paguei, né, gente? Ai, Deus do céu. Então, mas ela é muito caprichosa. Então, a Larissa vai deixar aqui o Instagram dela, quem quiser seguir ela lá. E marca um horário e vai lá que vocês vão amar. Então é isso. Se chega de papo e vamos trabalhar um pouco, né, meu povo? Bora lá! Vou explicar aqui pra vocês. Então, gente, quando abre a porta aqui da entrada da minha casa, tem esse aqui, né? Esse espacinho aqui atrás da porta. Aqui que vai... O meu marido tá fazendo uma cristaleira, pra quem não sabe, ele é marceneiro aqui em Curitiba, né? Então, a gente vai tirar esse balcãozinho aqui, ele fez há muitos anos. Vou colocar lá na varanda e vou colocar aqui a cristaleira. Eu não, ele, né? Ele vai instalar aqui a cristaleira, gente, porque eu tenho bastante louça, é daquelas de cristal com bolinha, com coraçãozinho, e eu queria muito uma cristaleira pra colocar, eu acho que vai ficar bem bonito. Então, aqui ali tem um grafiato, nós pintamos ele, né? Pintamos de uma corzinha que a gente achou que parecia, que ficou meio rosa, mas ele é uma areia, e a gente acredita que depois colocar a cristaleira vai ficar bom. Essa parte aqui tem papel de parede, embaixo tá pintado, meu marido vai fazer uma coluna aqui, como se fosse, né? Toda branca de MDF, sabe? Como se fosse a volta de uma porta, ó. Ele quer fazer um acabamento assim, que ele acha que vai ficar bem bonito. E vai ficar mesmo, né, gente? Tem um rodapé branco, ó. Vai ficar bem legal. Só que isso a gente vai fazer só em janeiro, depois que voltar das férias. Que agora a gente já tá com os pezinhos nas férias, né? Porque semana que vem a gente já viaja pra ficar lá na praia. A Larissa tá animada. Aquele quadro ali, não sei se eu vou dar pra minha mãe... Esse quadro fui eu que fiz, gente, porque eu já fiz curso de pintura. Tem alguns quadros aqui em casa que fui eu que fiz. Muito legal. Confesso que hoje em dia eu não gosto mais de fazer quadro, não. Não tenho nem vontade, porque eu não tenho tempo, né? Mas a minha mãe gosta bastante quando a gente dá algum quadrinho, uma coisa pra ela. Tudo que eu tenho aqui, gente, que eu... Ai, não vou usar mais, é a minha mãe. Dá pra mim! Nossa, e quando eu demoro um pouquinho, ela pergunta. Nossa, tá demorando pra fazer uma faxina aí, tirar umas coisas e me dar. Bem doidinha. Ó, aqui dentro tem umas louças, né? Vou organizar. A gente vai tirar daqui, provavelmente. E vou ver o que eu vou guardar, que vai ficar ali na varanda, né? Aí eu mostro pra vocês, a varanda tá bem bagunçada. Vou tirar tudo de lá, vou lavar com a Lari. A Lari é a minha auxiliar aqui, executiva. Né, Larissa? Ai, mas é reclama também o bichinho. Meu Deus! Ó, aí a gente vai lavar lá, colocar esse balcão que é pesado. Provavelmente eu vou tirar as louças já do outro balcão. E colocar depois ali em cima da mesa, né? Pra quando chegar a
cristaleira a gente colocar no lugar. Apesar que dá medo, porque os gatos são meio loucos, né, gente? Vocês sabem, tenho duas gatinhas doidas. Eu tenho medo que elas derrubem minhas coisas. Aqui está uma das doidas, que é a Jade, Jarlene. Coisa linda da mãe. Diga, eu sou a gata doida da mamãe. Daí tem a magrela, né? Então, gente, olha o que tá acontecendo aqui. Esse sofazinho não é aqui o lugar dele. A gente vai colocar no lugar, porque a gente vai lavar aqui. Não tem água aqui em Curitiba hoje na rua. Mas eu já tinha guardado um balde de água lá. E com esse balde eu vou limpar aqui. Então, vai ficar bem limpinho. Ó, vou tirar as coisas aqui do lugar, né? Tem esses vasos, vou colocar tudo aqui pra dentro. Aí, lavo tudo, vamos colocar e ver onde a gente vai enfiar aquele balcão. Ó, aqui. Aqui a gente vai tirar pó. Coloquei água ontem nas plantas. Estão vendo aqui a entrada da casa, ó? Aqui na frente, pra quem tá chegando agora, vai ver. Aqui parece uma sacada de apartamento, ó. Porque é tudo de vidro. Tá vendo? Tudo de vidro. Está bem bagunçado. É vida real. Cama do cachorro. Ó, tudo aqui bagunçadinho. Mas a gente vai arrumar tudo, né? Tirar tudo daqui e lavar. Ai, vai ficar bem fresquinho, gente. Ai, que delícia. E as minhas plantas, que eu vou ter que levar tudo lá pra marcenaria pra poder viajar, gente. Vamos encher a correia do marido das plantas, deixar lá, minhas cunhadas vão jogar água nelas, né? Cuidar pra mim, que elas também vão viajar, mas quando elas voltam, que elas vão ficar menos tempo, vão cuidar. Gente, eu e a Larissa vamos tirar a Lady daqui na casa mesmo. Cada um vai pegar de um lado e levar ela lá pra sala. Ai, Deus. A Lady vai fazer faxina, que ela tá precisando, que tá vencida, na sexta-feira. Vou marcar o pet pra ela. Vamos tosar a bichinha pra ir pra praia, ó. A franja dela tá um pouquinho torta também. Tadinha do bicho. Ah, antes que eu esqueça, gente, aquela parede ali não tava pintada, tá? A Lari vai colocar um pouquinho aqui dela pintando ontem. Tá chegando aí pra ajudar. Oi, Lari! Eu já tô aqui, já coloquei um shorts, ó. Velho de guerra. E bora trabalhar. Thank you.
Ter gatos é isso, Brasil. Você acaba de limpar o chão. Pessoal, já dei uma saidinha rápida, eu tô aqui sentadinha, ó. Esperando a Lari, que ela tem consulta hoje. E como o carro tá lá na frente, vermelho, ó. Tá cheio de mercadoria pra ir no correio, não posso deixar o carro lá sozinha. Deus o livre, mexer ele no carro. Então eu tô aqui sentadinha, cuidando do carro. Esperando a Lari lá. Lá vem a Lari. Alguns momentos depois... Tô arrumando a cozinha aqui, gente, acabei... E colocando as frutas aqui pra lavar. Tinha comprado só 4 pêssegos, gente. Tá lindo o pêssego, olha. Tá tão cheiroso. A cozinha tá cheirosa. Uma mão papaya. Eu compro bem pouquinha fruta, gente. Só pra não estragar, que antes eu comprava mais. E o que acontecia? Acabava apodrecendo e jogando fora. Porque a gente parece que tem preguiça de comer, né? Então eu comprei só 3 mangas, só. É, 2 laranjinhas só. Só eu que gosto de laranja. Lixia, eu comprei 2 bandejinhas, gente. A moça fez R$10 cada bandeja, eu achei super barato. E, gente, é muito bom isso aqui, né? Eu amo, amo essa fruta. Muito docinha, vou pôr pra gelar. Lavei toda já. E limão, desse aqui que a Lari ama fazer limonada. Comprei 2 pepinos, cenoura. E é isso, gente, só comprei o que tava faltando mesmo aqui de fruta. Gente, tem alface, tem tudo aqui. Ah, e comprei morango. Olha os morangos, baita, gente. Baita morangão, ó. Nossa. Eu vou lavar, né? Vou colocar ali de molho no produtinho. Pra depois pôr na geladeira pra gente comer. Ai, tão gostosinho, né, gente? Tá um calor aqui em Curitiba, tá uma delícia. A gente tem que aproveitar. Bom, aqui não vai precisar limpar nada, gente. O escritório tá limpo. Aqui em casa é assim, a gente vai limpando as peças que vão precisando ser limpas, tá? Então aqui tá tudo ok, ó. Lari tirou pó essa semana, então tá bem limpinho. Colocou água nas plantinhas. Tirou pó aqui da bancada, gente. Tá tudo ok. Então, vou só deixar ali meu quarto arrumadinho pra eu poder descer pra resolver tudo minhas coisas. Ó, por aqui tá tudo arrumado, tá, gente? Deixei meu papai Noel aqui, que eu arrumei a cama hoje num tom de rosinha, ó, pra mudar um pouco. E ficou bem bonitinho. Deixa eu ligar minha LED aqui. Ó, dá um charme essa LED, né, gente? Eu amo. Fica bem bonitinho. Eu gosto de deixar o quarto já arrumado quando eu vou descer de manhã pra resolver minhas coisas lá embaixo, como a gente mora no sobrado. Porque eu não fico subindo e descendo, não, gente. Aí já fica arrumado, porque às vezes eu demoro pra vir, senão às vezes depois do almoço eu falo, meu Deus, não arrumei a cama. Então assim a cama já tá arrumada, ó. Coloquei, então, esse cobre-leito aqui, um rosê. Essas capas aqui de almofada são lá da... Opa, de almofada não. De fronhação do ateliê, gente, maravilhoso. Eu amo essa estampa, acho super romântica. É uns tons de rosinha, ó.
super combinam ali, acho meio bonitinho. Coloquei um pelego aqui, umas almofadas de noia peseira, simples. Não fiz muita frescura hoje, e daí tá arrumadinho o quarto. Vou colocar o robozinho já pra trabalhar aqui, que daí ele já vai limpando e vai ajudando, né? A Lady tá subindo a escada pra esse barulhinho das patinhas. Pessoal, eu acabei de receber aqui do Mercado Livre, eu comprei esse cabo aqui do Mop, Flash Limp, que é ótimo, sabe? Eu tenho lá na praia já há anos e agora que tá começando a enroscar, parece que tá enferrujado por dentro. E daí a hora que você faz assim pra ele torcer, ele tá enroscando muito. E como esses novos agora, eles são um pouquinho menores, daí tá escrito fit, nada a ver, né? Mas tá escrito assim, e daí ele tem 13,5 cm. E o antigo tem 16, quando a gente compra um refil pra ele, não dá certo, gente. Ó, tinha comprado dois refil já, estavam aqui. Então, eu espero que esse refil dê certo nesse daqui, né? Que o balde já tenho lá na praia, tá bem novinho, não tinha por que comprar outro com o balde, né? Então, eu vou testar aqui pra ver se dá certo. Ó, acabei de fazer o teste, então ele veio com esse. Ó que diferentinho aqui, bem gordinho. E esse outro que eu tenho aqui deu super certo. Então, vou aproveitar na praia, gente. Vai dar pra usar lá na casa da praia. Porque o daqui de Curitiba, da casa aqui, eu tenho o da Amor. Que é aquele azul clarinho. Aí, não dá certo é esses aqui, né? Mas, que legal. Vou poder usar. Ainda bem que eu não dei fim, né? Ótimo. Fiquei super feliz. Ó, agora eu vou colocar lá no carro. Quando a gente for viajar, eu já levo. Porque eu não consigo mais ficar sem, gente. Pra limpar o chão lá da casa, é muito fácil. Muito bom. Bom, aqui em Curitiba, gente, eu tenho essa fritadeira aqui elétrica, faz acho que mais ou menos quase um ano. Eu uso direto ela. Ela é muito boa, só que eu tinha que comprar uma lá pra casa da praia, e dessa marca mesmo, tava muito cara. Aí eu comprei uma de 399, vou mostrar ali pra vocês, acabou de chegar junto ali com o Mop. Ó, essa daqui, multilaser. Dizem que é boa. Ela é um pouco maior que a minha, aquela lá da Arno. Ela é 3.600. Essa aqui tem capacidade de 4 litros. Então, um pouquinho mais. Tomara que seja boa, porque eu pesquisei bastante, falaram super bem. Tomara, né, gente? Vou levar lá, porque a gente usa bastante lá, né? Fazer batata, pra fazer uma carne. Muito boa. Vou testar ela lá na praia, só. Gente, eu achei ela linda, ó. Maravilhosa. Aqui veio, ó, a partinha de dentro dela, né? E veio um pegadorzinho, ó, que bonitinho. Muito fofo, vou colocar tudo na caixa e vou levar na caixa, tudo certinho. Ah, antes que a Lara embale essas mercadorias aqui, pra quem não sabe, a gente tem um ateliê em Curitiba. Eu vou mostrar pra vocês, tá? A gente faz vários jogos de tapete, kit de cozinha. Então, a Lara vai deixar o Instagram aqui pra vocês ir lá, seguir e conhecer o nosso trabalho direitinho. Olha aqui, esse aqui é um paninho de copa que a cliente pediu. Esse foi uma moça que comprou pra dar de presente pra sobrinha dela, que é apaixonada pela mini. A gente faz da mini vermelha ou da rosa, tá? Então, ó, pano de copa, luva. Essa aqui é uma toalhinha de mesa que é pra lanche, sabe? Um lado tem a mini, outro lado tem o Mickey. É uma toalhinha 70 por 70. Aquelas toalhinhas que é chamada de toalhinha chá. Ó, essa aqui é a capa do botijão, que amarra atrás. Aqui tem um galão de água. Aqui tem um avental. Gente, olha que fofo. Claro, se você quer só, ah, não gosto de galão de água, não gosto de capa de botijão. Gente, a gente faz separado também, tá? Só paninho de copa e um jogo de tapete. A gente faz como o cliente pedir. Ó, jogo de tapete lindo. Esse é de cozinha. Esse aqui é o Mickey, que tem aqui. E a Minnie, mas se você quiser só com a Minnie dá pra fazer, ou só com o Mickey também dá pra fazer. E o jogo de tapetes, geralmente, é uma passadeira e dois tapetinhos, tá? Ó, um do Mickey e um da Minnie. Agora, como eu falei, se vocês quiserem só com um personagem, pode ser, tá? E aqui também, ó, eu vou mostrar, já tem um jogo de tapete, de banheiro. Ó, esse aqui é um porta-papel higiênico, gente, olha que graça. Cabe 3 rolos de papel, você pode colocar no teu banheiro aí pra enfeitar. Tem bem clean, gente. Você gosta de begezinha, de nude, cinza com branco. Todas as cores dá pra fazer em vários tecidos, tá? No ateliê. Ó, aqui a toalhinha de rosto com atualhado muito top. A toalha não é pequena, bem boa, ó.
Tudo dá pra lavar na máquina, tá, gente? Tem esses tapetes. Esse aqui é a tampa do vaso, ó. Aí, quando você vai abrir a tampa do vaso, tá tampadinho, ó. Porque a mini não é obrigada a nada, né? Aqui tem um tapete. E aqui o outro, gente. Tudo fofo, terminadinho. A gente vai embalar pra enviar amanhã. Pessoal, fui lá na marcenaria do marido e a gente trouxe a cristaleira, só que vocês só vão ver no vídeo de segunda ela finalizada, tá bom? Só pra vocês ficarem com vontade de ver. É que ele vai terminar amanhã. Daí vai colocar o espelho lá no fundo, vai ter as portas. Na verdade, vai chegar amanhã o espelho e os vidros. Por isso que daí vai finalizar amanhã. Ó, pessoal, eu pedi pro meu marido não colocar aquele teto ali, ó, pra deixar esse espaço, que provavelmente os gatos vão deitar ali. E outra coisa, eu quero a cristaleira, porque se eu me mudar daqui, eu vou levar a cristaleira. Essa eu não vou deixar embutida aqui. Você vai pôr algum efeito ali em cima também. Aham, vou colocar lá, vai ficar muito bonito. Ai, meu Deus, eu vejo a hora de ver tudo arrumadinho. Gente, acabou de chegar a água, já tô lavando os edredom, passei aqui já um mop bem passadinho na minha lavanderia, porque tava com cisco, né, daí eu limpei tudo. Coloquei água na da Milcuca. Essa samambaia que me perguntam aqui da lavanderia, gente, é de silicone, tá? Não dá pra dizer que é de silicone, ela é linda. Não paguei barato, mas é maravilhosa. Parece muito natural. E ali tem um lírio da paz e umas plantinhas de silicone também. Aqui na lavanderia, ó. E é isso, gente. Já tô lavando o edredom lá. E já vou colocar de molho pano de chão que tem ali, né, que a gente usou. Lá limpando a varanda. Gente, aqui tem bastante armário. Tá tudo limpinho. Semana passada eu passei pano em tudo, então agora não precisa passar. Parte de baixo também. Então eu limpei aqui, gente. Limpei todo o chão. Tá bem cheiroso. Graças a Deus. No dia seguinte. Então, meninas, viemos finalizar o vídeo, né, dona Alessa? Sim, senhora. É isso, pessoal. A gente espera que vocês tenham gostado aí. Vocês viram que o nosso dia aqui foi bem louco, né? Sempre são bem loucos aqui, né, Larissa? Sim, nenhum dia é igual ao outro aqui não. Nessa casa. Gente, a gente tá limpando a casa, daqui a pouco eu tenho que ir no correio, daqui a pouco eu tenho que buscar tecido. E a nossa vida é assim, né? Eu levei a Lari daí no médico, a Lari tinha consulta, daí eu fui fazer minhas unhas, fiz progressiva. Gente, uma coisa, não esqueçam que não é só limpar a casa, tá, gente? Vocês têm que se cuidar também, né, Larissa? Sim, a vida é mais do que só limpar a casa, tá, gente? A gente ama a casa limpinha, adora a casa bem organizada, tá? Mas não esqueçam, viu? Ah, vocês vão viver, né? Isso mesmo, vocês vão ver a Gláucia Moura lá também, que ela gosta de fazer as unhas, sempre tá arrumando o cabelinho. E é isso, gente, a gente tem que fazer uma hidratação, pintar o cabelo, fazer alguma coisa. Né, Larissa? Você não gosta de pintar o cabelo, faz uma escova, muda, se é enrolado, deixa liso, né? Sempre faz alguma coisa pra mudar. Se é deixa enrolar. Isso mesmo, gente. Tem que mudar um pouco, porque a gente acha que fica com uma autoestima melhor, né? Fica mais animada, mais feliz. Se a sua autoestima tá boa, a gente acaba sendo mais produtiva, né? Isso mesmo. A Larissa fala quando ela tá descabelada. Ah, vou me arrumar, que daí eu fico mais animada. Fico. Se eu tô com o cabelo bonito e com o delineado feito, nossa. Eu tô meio descabelada hoje, porque eu não sei o cabelo certo. Não, tá liso, tá bonitinho, tá tomadinho. E é isso, pessoal. Então, depois que assistirem o nosso vídeo aqui terminar, não esquece de ir lá na Gláucia Moura, minha amiga, tá? Porque assistam os vídeos dela, se inscrevam no canal, vocês vão amar, gente. Ela é muito caprichosa, não esqueçam, hein? E não esqueçam de colocar a hashtag Vim pela Alessa Vale no vídeo que vocês assistirem dela. Que a gente vai ficar bem feliz. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo. Tchau! Tchau! Dois beijos. Pessoal, não esqueça que segunda-feira tem o vídeo da cristaleira. Olha, vocês estão curiosas? Então, segunda, assista o vídeo. Tá babado.